Olá, galera, aqui é a professora Tamires do Clube ADPM. Hoje a nossa aula é uma aula de localizada, lembrando que temos a aula no canal da TV Falcão Azul e presencial. Vocês podem olhar no site, que lá vai ter descrito o horário, o dia certinho, e também antenados no canal, caso vocês treinem em casa. O que vamos precisar para a nossa aula hoje? Para quem não tem pezinho próprio, tá, em casa, pode utilizar alimentos, pacote de feijão, arroz, açúcar ou garrafas com água, areia, fica, a opção é sua. O que você tiver, você pode fazer de peso. E para quem tem o pezinho, vamos utilizar o pezinho. Colchonete, caneleira. Não tem caneleira? Não tem problema. Faça sem a caneleira, ok? Adapta o que você tem em casa para você fazer a aula. A gente vai treinar do mesmo jeito, tendo material ou não, tá? Vamos trabalhar como se estivéssemos treinando na musculação. Vai ser séries. Vamos fazer em cima de séries, ok? Vão ser 3 séries de 10 repetições. Tá bom? Então a gente vai trabalhar todos os grupos musculares, tanto superior como inferior, tá bom? E é isso. Bora pra aula. Vamos começar alongando. Perna direita puxa. Segura, alonga bem a sua coxa. Troca o lado. Volta, estendeu os dois joelhos. Desce e sobe o seu tronco com os dois joelhos estendidos. Segura embaixo, insiste. 4, 3, 2, cresce e vai soltando o braço. Já vai trabalhando todos os grupos musculares em movimento. Solta o tronco para um lado e para o outro. E é isso. Os 3 primeiros exercícios: agachamento. Vamos utilizar o peso maior que você tiver. Agachamento e vamos fazer remada e bíceps. Só lembrando a posição do agachamento, pontas de pé para frente na hora de agachar, quadril para trás, como se estivesse sentando em uma cadeira. Ok? Segundo exercício, remada. Vai inclinar o tronco, mantendo a sua coluna alinhada, olhando para baixo. Cotovelo para trás e estende embaixo. Movimento do seu braço, trava esse tronco. E o terceiro exercício, bíceps. Se estiver leve, você pode aumentar o seu peso. Então, bora pro primeiro. Segura o peso ao centro, lembrando, pontas de pé para frente. 4, 3, 2 e agacha, só desce. 10. O máximo que você conseguir. 9. Bora. 8. 7. 6. Mais 5. Só mais 3. 3. 2. Aí, mantendo o peso, se quiser aumentar, pega o que você tem, tronco inclinado, cotovelo para trás, puxou. 10, estende. 9, estende. 8, 7, só mais 5, 4, 3, mais 2, aí. Subiu o tronco, já emenda o bíceps. Um. Estende tudo, trava esse braço. Dois. Segura o tronco. Três. Quatro. Vai sentindo a musculatura. Cinco. Seis. Sete. Mais dois. Mais um. Ok, primeira série feita. Segunda série, vamos voltar para o agachamento. 4, 3, 2 e desce. Sobe tudo.
5. Mais 5. 5. 4. 3. 2. Mais 1. Aê. Mantendo o peso. Prepara a remada. Puxou. 1. 2. Esmaga suas escápulas. 3. Estende. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Aê. Subiu o tronco, já vai pro bíceps. 10. 9. 8. 7. 5, opa, 4, 3, mais 2, só mais 1, aê, última rodada, vou acrescentar insistência, vamos voltar para o agachamento, 4, 3, 2, desceu, 3, 4, 5, mais 5, 4, 3, 2, fica embaixo, insiste, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aí, remada. Puxou. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Fico atrás. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Aí. Prepara o terceiro. Subiu. 10. Desce todo. 9. 5. 5. 4. 3. 2. Fica no meio. Insiste. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Aí, fechamos a primeira rodada, agora vou mudar os exercícios. Afundo, direita à frente, esquerda atrás. A sua perna que está atrás, você não volta o calcanhar para o chão, vamos já ativar panturrilha. Tronco reto, contração de abdômen, afundou, estende por completo, ok? Desce e sobe. Desce o máximo que você conseguir. Ok? Problema no joelho, faz a metade do movimento. Fizemos ambos os lados. Mantendo o peso, elevação frontal. Vai subir o braço na linha do seu ombro. E desce por completo. Terceiro, tríceps. Segurou, fechou o cotovelo, flexionou e estendeu. Flexionou. Estendeu. Prepara. Direita à frente, esquerda atrás. 4, 3, 2, desce. 10, 9, 8, 7, segura esse tronco. 6, 5, 4, 3, 2, aê, troca o lado, esquerda à frente, direita atrás, 4, 3, 2, desceu, 1, 2, ativa a panturrilha, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, aê, elevação frontal, trabalhando o ombro, cotovelo estendido, braço na linha do seu ombro, subiu, 1, desce tudo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais 2, mais 1, aê, já prepara o tríceps, fechou o cotovelo, foi, 1, estende tudo, 2, 3, 4, 5, 6, mais 2, mais 1, aí respira, segunda série, vamos voltar para o afundo, direita frente, esquerda atrás, 4, 3, 2, desceu, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, troca o lado, nada muda, desceu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aê, prepara o ombro, subiu, na linha do seu ombro, desce tudo. 3, 4, 5, 6, 7, mais 2, mais 1, aê, já prepara o tríceps, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais 2, mais 1, aí, última série, lembrando que vamos acrescentar a insistência no final, direita frente, esquerda atrás, prepara. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 2. Último fica. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, aí, a última é para exaustar mesmo a sua musculatura, troca o lado, desceu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 8, 9, fica na última, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, elevação frontal, não vamos insistir, apenas segurar, subiu, 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aí. Tríceps. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, insiste, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aí. Galerinha, hidratem, bebam uma água, já voltamos. A nossa aula de localizada, agora vamos executar os exercícios no chão, lembrando que vocês vão manter o que vocês têm em casa, se não tiver caneleira não tem problema, quem tiver caneleira pode colocar caneleira, quem não tiver, sem problema. Primeiro exercício. Faremos peitoral, último de braço, crucifixo, segundo exercício, abdução e o terceiro, mesma perna, glúteo. E aí trocamos o lado, ok? Separa para o crucifixo, 4, 3, 2, foi, cotovelo semiflexionado. 10. Não encosta o braço no chão. 9. 8. 7. 6. 5. Mais 4. Mais 2. Mais 1. Aê. Deitou de lado. Joelho estendido, ponta de pé para dentro, em dorsiflexão, mantendo essa perna contraída. Subiu. 1, 2, 3, 4, 8, mais 2, 9, 10, lá em cima, joelho pro chão. 10. Empurra, 9, empurra, 8, 7, segura o quadril, 6, 5, 4, 3, 2, mais 1, aê, troca o lado, subiu. 10, 9, 8, 7, 6, mais 5, 5, 4, 3, 2, segura em cima e puxa. 10, joelho pro chão. 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, aê, segunda série, volta pro braço. Em cima, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aí, deitou de lado, já prepara a abdução, subiu, 1, 2, 3, 4, ponta de pé pra dentro, perna contraída, 6, 7, 8, 9, segura em cima, puxou, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, troca o lado. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, puxou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, última série, prepara o braço, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fica embaixo, segura, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, prepara a abdução, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fica em cima, insiste, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, puxou, 10, empurra, 9, empurra, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, insiste, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, troca o lado, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, segura, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, puxou, 10, empurra, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê. Para fecharmos a nossa aula, os últimos. Abdômen. Abdômen reto, mão atrás da cabeça, não encosta o queixo no peito, os ombros saem do chão. Sobe e desce, concentrando a força no seu abdômen. E glúteo, quatro apoios. Apoiou o antebraço, ponta de pé pra dentro, joelho estendido. Sobe e desce, ok? Abdômen faremos 10 repetições com 10 insistidos. 4, 3, 2, subiu. 1. 2, puxa o ar em cima, solta embaixo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, insiste. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê. Quatro apoios, apoiou o antebraço, estabilizou a coluna, ponta de pé pra dentro, subiu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, troca o lado, subiu. 1, 2, 3, não encosta o pé no chão. 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais um. Aí, volta pro abdômen, segunda série. Para, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fica em cima, insiste, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê. Quatro apoios, joelho estendido, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aê, troca o lado, foi. Mais 5, bora. 5, 4, 3, 2, aê. Última série, volta pro abdômen reto. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fica em cima, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, 4 apoios, prepara, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fica em cima, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê, troca o lado, foi, 1,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, em cima, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, aê! Quem estiver de caneleira, tira sua caneleira. Senta, dá aquela alongada, união sola com sola, desce o tronco, os dois joelhos para fora. Cruza as duas pernas, estende os cotovelos. Cresce para um lado, para o outro. Relaxa os ombros, solta o pescoço. Galera, muito obrigado. E é isso, até a próxima.